Mágica, táticas, atrai o posto pra matar. Cria monstro sobre a guerra semelhante a Bagdá. Mas aqui é Brasil, mais que alienado, estuprador sem justiça pelo povo decapitado. Lágrimas secaram, é o fim da piedade no auge da intolerância da humanidade. Presos em aplicativos na era da tirania, idólatras egoístas, servos do mundo fascista. Leis que matam nós, os menos favorecidos, sufocados em condições controladas por políticos cegos, passos no nada, perante ao inferno, em frente à vitrine sem saber o que há no interno. Barulho surdecedor explode corpos na guerra fora da fila indiana. Abalado, rifle te atravessa, ovelhas enganadas caem no projeto Blue Beam. E as guilhotinas degola filhos de Giovanni Sim. Protótipos de Hitler aprovados na NASA. Faixa de gás, os Big Dog perto da minha casa. Pra você que ironizava os filmes de ficção, seja bem-vindo ao nosso mundo da degradação. Do Paraná, MG, licença aqui. Deixa eu passar de novo, é o preto do PSJ e pá. Andei no meio de serpentes, descendentes de Caim aos 26. Tô aqui intacto, sobrevivi. Percebi que da era pré-histórica, era tecnológica, sobreviveu o extinto animal que dizima em massa. Aí Ted no Paraná, Rotan também mata, esfrega na cara as 12 as matraca. Enquanto o governador ilude a nação, presos políticos em prisão, melhor que nós aqui fora ladrão. Rebelião que não passou no Datena, se eu assisti na novela então também quero andar de Siena. Com salário de 880 por mês, de onde eu vou tirar 3 mil reais pra ter um iPhone 6? Meu filho criado sem pai, sem psicólogo, é um prato quente pro sistema conduzir. Paradigma da vida se repete todos os dias, só vê pulveres antiaéreo sujo, profilaxia bifuncional no país tropical. Hierarquia criminal na escala equatorial, endobiose ficcional realmente me intriga. Deuses sem tronos, de Arueira com rei na barriga. Sem servo apenas servidores, de relicário em terrores. Na história fatores, evolução contemple as torres. Analogia de contextos, rima dramática, religiosas promessas. Teoria pragmática, ateísmo, nazismo, satanismo disfuncional. Nova ordem mundial, paradoxal, pressuposto imposto do corpo carbonizado. No esgoto desovado pelo ordenato mensal. Ainda contesto, governo hipócrita demais. Contamina a vacina, implanta chip em uma pá de Barrabás. Meio de comunicação pronto pra te monitorar. Te rastreia, executa por torres de celular. Onde o sorriso da falsidade não se esconde no horizonte. Um 190 se converte em 911.